Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje é eu, Daniel Wilker, que vem trazer essa preciosidade de imóvel que acabou de entrar na nossa carteira. Isso mesmo, hoje estamos aqui no condomínio Terras Alfa 1, em Senador Canedo, a mais ou menos 20 minutinhos do Shopping Flamboyant. Então fica no vídeo que eu tenho certeza que você vai se apaixonar nessa propriedade, que eu vou falar para vocês, viu gente? Tá incrível, acompanhe com a gente, vamos! E é isso aí, pessoal. Logo de cara, vocês têm uma fachada incrível, incrível, moderna e exclusiva, onde que você alinha o estilo minimalista e aquela pegada futurista, assim, que você olha para o imóvel e você fica apaixonado. Essa paleta de cores ficou combinando bastante com a fachada do imóvel. Você tem o grafiato, você tem esse projeto luminotécnico que ficou sensacional, você tem cristais ornamentais, e eu vou te falar, gente, que casa incrível. Eu tô apaixonado nela. Logo aqui de frente, você conta com 360 metros de terreno, paisagismo completo, já pronto, entregue nessa casa, rodapé todo embutido, projeto luminotécnico já pronto, e fica numa localização no condomínio muito privilegiada. Você está bem próximo à praça, que é aquela ali, ó, a pracinha do condomínio. Então a localização desse imóvel aqui, gente, é sensacional. A planta é uma planta muito diferente. Ela alinha um estilo contemporâneo, trazendo ali para a modernização. Então você vai contar com aquela integração, mas naquele estilo contemporâneo, onde você conta com sala, sala de jantar, cozinha e a sua área gourmet. Mas eu vou mostrar para vocês lá dentro, que eu tenho certeza que vocês vão se surpreender. Vamos lá? Oi! Logo de cara, gente, você tem essa porta aqui no aço corteiro e voltante, que é aquela porta que fala assim, venci na vida. É uma porta muito linda, no aço corteiro, que ficou sensacional. Igual eu falei para vocês sobre a planta, você tem a sua sala de TV, você tem sua sala de jantar, integrada para a sua cozinha. Rodapé dos porcelanatos todos embutidos, bancada no preto São Gabriel, o projeto luminotécnico da casa já está todo pronto, já com os pontos de lustres já deixado. Aqui você tem uma porta que dá acesso ao corredor do jardim. O seu jardim conta com toda iluminação também nas arandelas. Não tem textura, viu gente? É toda no grafiato. Essa casa aqui, tanto os muros quanto a casa por lá de fora. Essa casa, ela conta com um sistema de boiler de aquecimento solar, tanto no, na cozinha, na área gourmet, quanto nos chuveiros, beleza? E aqui você tem a possibilidade de colocar o seu fogão de ilha e também tem a possibilidade de colocar seu fogão do lado de cá, fica a seu critério. Os pontos de coifa já estão deixados aqui. E a sua área gourmet, gente, é aquela coisa mais linda de espetacular. Olha o espaço. Porque muitas das pessoas que vêm buscar imóvel com a gente, ainda mais imóvel em condomínio fechado, elas buscam área gourmet, área de lazer para confraternizar com a sua família. E essa casa aqui, ela tem a área gourmet do lado de fora do imóvel, não é aquelas plantas que a churrasqueira fica do lado de dentro. Então isso é um ponto muito importante para frisar aqui. Churrasqueira no estilo predial e da grande, não é da pequena. Tem iluminação nela também. O porcelanato, gente, que ficou uma coisa mais linda. Paleta de cor combinando. Ponto de TV já tá ali, prontinho. O ponto da cervejeira também já tá aqui pronto. Então foi tudo muito bem pensado. Na sua piscina, você tem uma piscina que tem iluminação, hidromassagem e aquecimento também. Vai ser entregue uma piscina completa, completa. Tem a prainha ali também, uma piscina não tão rasa, porém também não tão funda, que ficou um tamanho excepcional, não precisa mais que isso. E aqui você tem
o espaçamento do terreno, 2 metros do lado de cá, 2 metros no fundo e 2 metros do lado de lá. Aqui seu lavabo, quer receber as visitas, não querem que fique entrando dentro do imóvel, você tem seu lavabo aqui do lado de fora para as pessoas utilizarem. Um fato importante também, que ali tem uma entrada de serviço, naquela lateral de cá, e se você quer receber a visita, não quer que ela entre na sua casa, ela pode entrar por essa lateral. Logo aqui no fundo, gente, vocês têm a área de serviço, com a área de serviço bem espaçosa, onde cabe a sua máquina, lava e seca tranquilo, e com certeza o ponto da ducha, que não pode faltar, né, gente? Tomar aquele banhozinho depois de sair da piscina, sensacional. E agora, gente, eu vou apresentar para vocês a área íntima do imóvel, que ficou também sensacional. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. E tem um ponto especial que eu sempre friso nos atendimentos para os clientes, que é a cortina automatizada. É uma economia bastante interessante ali na compra do seu imóvel. Vamos conhecer? Então bora! Então vamos lá, pessoal, esse imóvel ele conta com 3 suítes, sendo uma suíte americana, que é essa daqui, uma suíte bem espaçosa, onde que ela divide esse banheiro aqui, ó. Tem a porta, você tranca de cá, pode usar, fazer suas necessidades tranquilamente. Então é uma suíte bem espaçosa, igual eu frisei anteriormente, você conta com água quente, água fria nos chuveiros, bancada no preto São Gabriel, ficou bem bonita. E aqui é o ponto especial que eu falei, as cortinas automatizadas. Isso aqui, gente, é uma mão na roda, viu? Você fecha ela, o quarto fica super escuro. Então quem gosta de dormir até mais tarde, é um ponto a se pensar. Corredor que dá acesso a outra suíte. Essa suíte aqui, gente, ela já é uma suíte plena. Ficou uma suíte bem espaçosa. Para vocês terem noção, eu tenho 1,84 m. E olha a distância que eu fiquei da porta. Pontos de ar-condicionado, pontos de TV, rica em tomadas. E aqui é o outro banheiro, gente. Ficou uma bancada também bem generosa. E esqueci de frisar também, todos os banheiros já vêm com guincho. As mulheres gostam disso. Vamos para a suíte principal? Não, pera. Você vai se surpreender. Fica no vídeo, não sai. E se você gosta desse tipo de conteúdo, gente, deixa seu like aqui, ó, aperta no coraçãozinho até ficar vermelho, que ajuda demais a gente a trazer mais esse conteúdo diariamente para vocês, porque dá trabalho. Mas por vocês a gente faz. Suíte principal, uma suíte bem espaçosa. Eu sou suspeito de falar, eu acho essa suíte aqui muito bem pensada, porque o closet, ele tá do lado de cá, ó, não atrapalha a hora que você tá entrando na suíte, entendeu? Então você tem uma suíte bem espaçosa, com os pontos de tomada no lugar certo. Então pode colocar cama de cá, de lá, que não vai mudar nada. O closet é como se fosse um outro quarto, você tem um closet bem espaçoso. Olha só para vocês verem. Já com pontos de tomada também, então pode colocar o arquiteto para trabalhar. Já no banheiro da suíte principal, você conta com 2 chuveiros. Pode tomar banho junto, você e sua esposa. Água quente, água fria, bancada e o nicho, que ficou sensacional. E as paletas de cores do porcelanato também, gente, combinou bastante com o piso do chão. E aí, pessoal, gostou do vídeo? Gostou do imóvel? Nós da Capital Brokers temos mais de 60 imóveis nesse condomínio, no nosso portfólio. Beleza? Então, se você gostou, deixa aqui seu contato, que um de nossos profissionais vai entrar em contato com você e eu tenho certeza que você vai se apaixonar no nosso atendimento. É um atendimento exclusivo, onde que a gente vai direto ao ponto, sem rodeios. Precisar de financiamento, nós da Capital Brokers trabalhamos com todos os bancos
e temos as melhores imóveis da região. Então clica aqui, compartilha o vídeo que eu tenho certeza que a Capital Brokers é a melhor e a maior imobiliária de Senador Canedo. Vem se apaixonar junto com a gente. Bora!